A morte é apenas o começo do trabalho. Jenny Cooper, I'm the new coroner. Investigating deaths isn't for everyone. But it's for me. E seu olhar especial para buscar desfechos. We were supposed to speak for the dead. Também vai desenterrar sua própria história. You're sad. Because of that. Coroner, nova série, estreia dia 5, 11 da noite no Universal.